Olá pessoal, um abraço para você ligado na ESPN Star Plus em todo o Brasil. Estamos juntos novamente. Semifinais da Comebol Libertadores da América. Buenos Aires, estádio José Amalfitani, é a casa do Vélez Sarsfield. É a única equipe argentina nestas semifinais da Libertadores da América. Um passeio até o vestiário da equipe já definida para este confronto que você acompanha nos canais Disney. Partida de ida das semifinais da Comebol Libertadores. Autoriza o árbitro. Pela primeira vez um ataque para dentro da área. Gabigol por ali, passou. A bola se perdeu na linha de fundo. Vai bola para dentro da área. Vem aí o primeiro escanteio. Olha o Gabigol. Já está irritado com a marcação ali do Ortega. E ó a confusão. Então quando tem que ficar todo mundo ligado. Ortega e Gabigol. Ativação do Thiago. Everton meteu a bola. Correu demais. Muito forte. A bola passou a rolar. Olha, o pessoal já está sentado. E o Flamengo chegando. Bola para dentro da área. A chance para a batida pro gol. Ela passa por cima. Chega bem com João Gomes. O Pidlowski também. E o time do Flamengo está chegando mais uma vez. Olha aí, com perigo, a batida pro gol! Rodgers! Se vê de frente, de perto agora. Ajeitou no cruzamento, a bola passa. 20, entra o Julián Fernández, que é muito bom jogador. Olha aí o tiro pro gol, Santos! Espalma o goleiro Santos! Bola metida para a linha de fundo, tem escrita a marcação. Batida lá para dentro, toque de cabeça. Bola passa por cima. Quem foi que chegou ali? Foi o Hanson. Aí o Rodinei. Segura um pouco mais. Zagueiro aqui, o Léo Pereira. Tenta o cruzamento, é bom para a área. Pintou! Gol! Meteu um cruzamento com curva, com efeito, para dentro da área. Saindo do zagueiro, começa com o Rodinei. Vem Léo, se aproxima. Pé esquerdo, ajeitou. Olha o Pedro. Olha a bola para dentro da área. Direto pro gol, Santos na trave! Orejano! Que pancada, a bola explode na trave! Arrascaeta, meteu na área com Pedro, girou na linha de fundo, passou! Pegou! Rodgers! Tapinha na frente, vai pra cima, Mengão. A chegada, Gabigol na área, esperando o Everton livre, dominou, escapou. Gabigol recebeu de primeira pra fazer! Tapa perfeito, a repetição do lance para você. E aí o Everton Ribeiro, que começou ali a jogada, infiltra como meia, vive um grande momento. Termina o primeiro tempo. O pessoal vai para cima do Ribeiro no primeiro tempo. Autoriza o árbitro. Aproximação. Arrascaeta fez o passe, a passagem para Pedro. Rodrigo saiu do gol. Tem a marcação em cima. Agito, meteu caneta linda! Perto, né? Diminui-se muito a marcação nesse setor de meio campo. Olha aí o Gabigol. Olha o Gabigol! Gabigol! É falta nele! Viu o Rodan, vem lá de trás. Gabigol, esse é fim. Olha o Léo, pé esquerdo, bateu em cima da barreira. Aperta forte. Vamos, Maia! Vamos, Maia! Driblou, tentou quase! Orejano, pé esquerdo, cruzou para a área.
Ali a aproximação, Thiago Maia, Felipe, passou, cortou pelo meio, João Gomes devolveu, Felipe, ajeita pela direita, Gabigol para Pedro, passou, olha o gol! Vambora. Orejano bate uma bola perigosa. Traz Gabigol, pé esquerdo, bate por cima do gol. Olha o lançamento. Tome bola na frente, Gabigol pra fazer. Defendeu Rônios. A bola dominou, pé esquerdo, bateu pro gol. Mais uma vez. A chance. Comandados pelo Medina, o William Fernandes entrou na vaga do Orejano no segundo tempo. Olha aí a chance, pintou mais um para fazer mais um gol! Perdeu! O Pedro, agora ele vem de frente, toca de gol, tentou, Rodios, Arrascaeta, o corte é feito! Saí, Gabigol, levou o pé esquerdo! O negócio todo desarrumado, Pedro. Olha aí a bola dentro da área, pintou uma chance! Desvia e vai pra fora! Vai bater dali, Vidal, Gabigol, Pedro!